Ah, pô, isso aqui tá scan? Ah, o modelo. Não sei nem pra onde é que ele vai. Vai criar no meio do móvel, vai criar no meio do móvel. Não voar. Hoje não! Tá scan esse aqui. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem para o reidoscoins.com.br.